E aí, Dário? Bom? Esse aí é o melhor que tá tendo, hein? Falou, rapaz, tá pra entrar mais uns aí, mas tá demorando chegar esse melhor que eu ainda. Quer tomar uma água agora? Na família, não. Entendeu, Fabião? Tá de férias, de férias. Ele não bebe, rapaz. Tem que dar ferro, ele não bebe. Ele não bebe, tem que dar ferro, ele não bebe. Natal, louco. Você bebe? Passa rápido, rapaz. As 27 de novembro. 30 dias? Nossa, ruim. Eu já queria terça-feira, segunda-feira eu queria dar emendado até umas horas bebendo, mas. Amanhã já dá 4 dias, cara. Aí amanhã já dá caporra daquele balcão de lá e. Eu nem vi terça-feira. Hã? Eu nem vi, eu fiz de boa de feira. Agora no final do ano. Orlandinho, mas Orlandinho é o bichão, né? Rapaz, e aí? E hoje tá só de boa? Agora, né? Trabalhando um pouco hoje. Hoje é só de início. E vai. Minha turista. O conserto também ano que vem, mas ele vai embora. Vai vir novo. Já é pra ter trocado, já, né? Iracemápolis. Mas aí eu peguei a frota lá. Iracemápolis.